Primeiro do dia. É pequenininho, eu só não sei o que é. Camorinzinho. Camorim, escapou. Primeiro. Eu acho que essa aqui é menor. Acabou? Acabou. Não baixa muita vara não, não baixa muito assim não. É bom? Olha as pedras ali. É bom demais, né? É bom demais! Vai pra lá, rapaz, sai! Pega logo pela boca aí pra não. É. Aí, bicho é bonito! Vamos lá, quero tirar uma foto lá. É? É? Outro. Vamos lá, vai pra foto também. Vai pra foto. Aí a gente tentou aqui mais um pouquinho, mas não está batendo mais nada não. Encerrando por aqui.